parado de morder boi. Depois, o que, que eu fiz pra ele morder boi? Logan, come here. Logan, come here. Logan, come here. Bagunça, coisa. Aí, ele já começou a querer morder. O trem sai do controle dele, ele vai dar uma mordida. Não, ele quer só ficar trabalhando assim, ó. Achando que ele trabalhar com movimentação, ele conduz boi, não conduz. Se for um rebanho que não é quebrado, não conduz. Você tem que ter uma mordidinha. Faz um boliche e deixa ele. É. Ei, ei, tem que ter. Olha, rapaz do céu, entendeu? Hoje ele tem já a mordida de novo. Mais cara também. Tic-tic. There. Lie down. Tic-tic. E como ele gosta de morder cara, se eu mandei ele morder. Tic-tic. Ah! Olha lá. Tic-tic. Viu o que que um cachorro? Tic-tic. Ah! Ó, sem latir. Tic-tic. There. Tic-tic. Good.